O GXW4502 é um gateway VoIP da Grandes Crian com suporte para 2E1. É um aparelho de alta tecnologia e confiança. Integra em seu design portas USB, interface para cartão USB e duas portas gigabit RJ45 10/100/1000 autoadaptáveis. É um aparelho de alta tecnologia e confiança. Integra em seu design portas USB, interface para cartão SD e duas portas gigabit RJ45 10/100/1000 autoadaptáveis. O GXW4502-2E1 foi fabricado para suprir as necessidades de comunicação VoIP de empresas de todo porte. Alta confiança e garantia de um equipamento de qualidade. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.